Olá pessoal! Oi pessoal! Sejam bem-vindos a mais esse vídeo andando aqui por Toronto e contando um pouco para vocês como que é o mês de janeiro no Canadá e como é conviver com esse monte de neve. E esse ano foi caprichado. Esse ano, 2022, nós tivemos a maior nevasca dos últimos 5 anos. Aqui em Toronto, né? Aqui em Toronto, porque existe Toronto, existe o resto do Canadá. E numa noite só, chegou a nevar 63 centímetros de neve. Sabe o que é isso? Pega aquela régua que a gente usa na escola, põe uma em cima da outra e aí bota mais 3 centímetros ainda. É neve pra caramba, né? Isso aconteceu na semana passada, do domingo para segunda, e foi um caos, assim, sabe, na cidade. Na segunda-feira não teve escola para as crianças, as estradas muitas ficaram paradas, as pessoas não conseguiam chegar no trabalho, então foi aquele dia de neve caprichado. As escolas ficaram fechadas na segunda e na terça por causa dessa nevasca, mas na terça-feira as pessoas já conseguiam ir trabalhar normalmente, porque aí as estradas, as ruas já estavam sendo limpas. Mas mesmo assim, na terça-feira ainda, andando de carro pela cidade, a gente viu muito carro parado ainda, que as pessoas abandonaram na segunda e ainda não tinham ido buscar na terça. Ônibus da companhia de transporte aqui de Toronto, que é o TTC, também parado, quebrado. E muita gente limpando as ruas. Então assim, foi realmente um negócio fora do comum. Nós moramos aqui há 4 anos e meio e a gente pegou uma nevasca aqui que foi bem, né, intensa. Tem até vídeo aqui no canal a gente contando que a gente demorou 6 horas para chegar em casa, de uma distância que normalmente a gente faz em meia hora, porque a estrada realmente estava parada. E dessa vez tivemos outra, só que dessa nós não participamos. Dessa nós estávamos em casa. Hoje, depois de mais de uma semana dessa nevasca, olha a altura que tá a neve ainda na calçada, assim, tá frio, nós estamos com temperaturas abaixo de 10 aqui em Toronto, então a neve não vai embora, né? Ela não vai derreter e tem nevado cada vez mais, então quer dizer, vai acumulando, acumulando e a gente vai convivendo com a neve desse jeito aqui. E a gente vai passando aqui nas calçadas, a gente vai vendo esse acúmulo de neve assim, do ladinho, né? O pessoal vai jogando pro ladinho assim, mas você pode ver que a rua lá tá limpinha. Eles passam com um trator ou com aquelas picapes bem grandes, com uma pazona na frente limpando, joga sal. E aí, aonde passa o carro fica limpinho. E nas estradas é a mesma coisa. Tem uns caminhões bem grandes. Um em cada faixa, um vai jogando para a faixa do lado e aí o último joga para o acostamento e aí o acostamento vai ficando cheio de neve também. Mas a pista em si fica limpinha. Aqui nessa rua não tem calçadinha, tá vendo? A gente anda no meio da rua mesmo e assim, a rua tá boa parte tomada pela neve. E olha a altura aqui dessa entrada de carro. O pessoal tem que tirar a neve da sua entrada e eles vão jogando, acumulando ali no cantinho. Olha, fazia tempo, aliás, eu acho que eu nunca vi essa quantidade de neve aqui na cidade de Toronto. Aqui onde estamos passando é um bairro residencial, então passa pouca gente andando na rua, é só mais quem mora aqui mesmo. Então essa neve vai ficar por aqui acumulada até ela derreter. Agora, no centro da cidade, aí é outra história, porque como passa muita gente, carro, bicicleta, enfim, tudo... A neve ela começa a derreter e formar uma laminha. Quando eu trabalhava em downtown,
eu detestava, porque você vai atravessar a rua, você tem que passar por verdadeiras poças de lama para poder chegar do outro lado, e é outro rolê, é outra coisa. Esse ano não estou precisando ir para lá, então tô livre deste problema. Vimos na internet até piadinhas de pessoas que estavam indo pro trabalho em Toronto de snowshoe ou de cross country, que é aquele esqui que você anda em superfície plana. Olha, realmente esse ano foi caprichada essa nevasca. A temperatura no mês de janeiro é fria, minha gente, é fria. Aqui em Toronto estamos sempre com temperaturas abaixo de 10 graus agora. Hoje, por exemplo, tá com sensação térmica de menos 15, né? Menos 15. E está ventando e um pouco nublado, o que deixa tudo um pouco pior. Por isso, a gente está até encurtando o nosso passeio aqui ao ar livre e vamos no mercado, que era o que a gente veio fazer originalmente. Bora lá? Bora. Andando aqui, agora a gente já está no estacionamento do mercado de novo. Tem que tomar muito cuidado para não cair, porque como descongela o gelo, esfria de novo, vai virando aquelas camadinhas de black ice, aquele gelinho fininho congelado, que é liso que nem um quiabo. Eu devia chamar black quiabo. Ó, nas calçadas aqui, ó, eles jogam sal. Esse sal é especial para manter sem neve. E aí fica dentro dessas caixas aqui, ó. Esse aqui é o sal que é jogado na calçada. E esse sal vai acumulando assim, ó. E não só na calçada, mas nas ruas eles jogam também. Principalmente nas ruas, né? Para os carros não ficarem passando na neve e tal. E esse sal corrói a lataria do carro. Corrói a pintura, corrói a lata, enferruja tudo. Você vê carros por aí completamente podres. Lembra do desenho do Carros? Que tinha lá o patrocinador do Relâmpago McQueen, que eles vendiam o Rusty's. Eu tô fazendo propaganda, paga nós aí, Rusty's. O Rusty's era uma proteção para evitar ferrugem. E aqui também existem várias empresas que aplicam essa proteção para evitar ferrugem. Porque se não aplica, o carro é destruído pela ferrugem. Hoje é domingo e a gente passou no mercado para pegar as coisas que faltam pro almoço de domingo, que é sempre assim no domingo, né? Esse pãozinho aqui a gente compra e finge que é pão francês. Mas não é, mas a gente finge. Nos mercados e farmácias aqui vende um monte de tipo de vitamina. E nós viemos atrás da vitamina D. Esse é o inverno no Canadá. É um misto de passo frio aqui fora e entro no mercado e morro de calor. Que é isso. A gente não sabe o que tá sentindo o tempo todo. Tem que ficar ali. Abre um pouquinho a blusa, tira um pouquinho a luva. Agora põe tudo de novo que a gente vai parar ali para dar aquela aguadinha no carro, que o Claudio comentou. Aqui é um coin car wash, mas aqui aceita cartão, então não precisa do coin, não precisa da moeda. Aí o Claudio passa ali o tapo, que é só dar um encostar o cartão na maquininha, que ele já vai descontar 3 dólares, e cada vez que ele colocar lá, vai ser 3 dólares. E aí ele pega a mangueira de água aqui, pra jogar água, e aí também tem sabão, tem pra enxaguar e tudo mais. Hoje o Claudio vai só jogar água mesmo, porque o vidro tá bem sujo, o carro tá bem sujo, né? Pra tirar o sal, conforme ele comentou. E dá uma olhada nas paredes aqui do Lava Rápido. Tá tudo congelado, cara. Olha isso.
camada de gelo com espuma, com sabão, sei lá o quê. Água quente ou fria, Cláudio? Eu nem percebi, mas eu acho que ela não é gelada, não. Se fosse gelada, congelava, né? É, se fosse gelada ali, acho que não dá pra brincar com a VAP ali, não. Pronto, agora quando for verão, a gente volta a lavar o carro de novo, né? 6 meses. Não façam isso. Pelo menos uma vez a cada 15 dias, se você estiver aqui no Canadá, no inverno, é importante fazer. Porque nós não fizemos isso durante esses 4 anos que a gente tem esse carro. E aí os pontos de ferrugem que eu comentei já estão aparecendo. E aí a gente foi no funileiro para arrumar. E o funileiro falou que não vale a pena, não tem conserto. E é dali para pior. E é esperar acabar, finalizar o carro e trocar. Esse foi o conselho do funileiro. É. Então, um cara sincerão, jogou na lata que enferrujou. Troca de carro, que é melhor. Não tem o que fazer. E aí você vê um carro que tem 6 anos, 8 anos de uso, já tá com ferrugem e não tem conserto. Nem compensa, né? Acredito que eles nem façam o trabalho, porque não vai ficar bom, não vai resolver o problema e vai ficar muito caro. Exato. Pra ficar bom mesmo, tinha que trocar a peça. E aí, pra você pagar pra trocar a peça, dá o valor do carro. Então, compra do carro. Compra do carro. Este vídeo curtinho foi só para mostrar um pouquinho para vocês do mês de janeiro aqui em Toronto, especialmente depois dessa nevasca, como tudo ficou aí. Esse foi o vídeo de hoje. Não esquece de dar o like, não esquece de compartilhar com os amigos. Se você não é inscrito, já se inscreva. Clica no sininho, porque a gente sempre manda um novo vídeo novo. E até o próximo. Tchau. Tchau.